lá na terra, como minha, que não soubesse qual é o seu dia, diz lá na terra, como E aí pessoal do meu canal, tô gravando um vídeo, uma fogueira de São João. Tradicional terço, uma família tradicional, muitos anos a tradição. Ai, me esquenta a fogueira. Tá frio? Não. Por quê? Tá perto da fogueira aqui, né, padre? Vai esquentar um pouco. Esquentar um pouco? Fia, ó, o povo tá filmando. É o carro, Não. cuidado. Ele vai passar de perigoso cair lá. Ou sabe o que eles falaram? Que tinha gente batizado. Oi, Gabriel. Irmão, as fogueiras. Davi, vai passar criança. Olha, pera aqui. Estão pulando, bebê. Aí primeiro vocês vão, é como se fosse simbolizar pisando na cruz. Chega mais pra cá, porque você está muito mais forte. Tá não. Esquenta demais. O prato d'água não, é com os padrinhos. É a criança com os padrinhos. Quem que vai batizar? É o Lourenço. Aí a Carol faz você faz assim, vocês vão começar. Os padrinhos, só os padrinhos. Eu falei que vocês fazem. Aí vocês vão repetir com a gente assim como São João, batizou Jesus Cristo, nas águas do Rio Jordão, eu te batizo, Lourenço, Gabriel, na fogueira de São João. Assim como São João batizou Jesus nas águas do Rio Jordão, eu te batizo, Lourenço Gabriel, na fogueira de São João. Assim como São João batizou Jesus nas águas do Rio Jordão, eu te batizo, Lourenço Gabriel, na fogueira de São João. Agora a gente vai rezar o Pai Nosso. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. São Pedro, São João Batista, Lourenço Gabriel é meu filhão. Lourenço Gabriel é meu filhão. Juro por Deus, São Paulo, São Batista, que o Lourenço Gabriel é meu filhão. Juro por Deus, por São Pedro, São Paulo, São João Batista, que é o Fernanda e o são meus compadres. São meus compadres. Vamos falar de novo. Juro por Deus, São Pedro, São Paulo, São João Batista, que é a Fernanda e o Lino são meus compadres. Põe a bênção e cumprimenta os compadres. Agora você está com o cunhado de padrinho. Agora que manda minha bunda. Agora mata minha cara. Olha ela aí, ó. Vem, Lore, vem cá, Lore. Vem cá, né? Cadê o Davi? E a Evelyn? cadê isso, Mário? O Evelyn, vem? Ela é de Goiânia. Fica viagem pra cá. Não, tudo já. Chega pra lá. Peraí, agora pra ele ficar no meio. Pesadinho. Agora nós quatro, tem que ser assim. Ai! Vem cá, ele. Fica aqui perto. Fica aqui junto, você mais o Davi. Não, só assim como São João batizou Jesus nas águas do Rio Jordão, eu te batizo, Davi e Evelyn, Davi e Evelyn na fogueira de São João. Como São João batizou Jesus nas águas do Jordão, eu te batizo, Davi e Evelyn na fogueira de São João. Assim como São João batizou Jesus nas águas do Jordão, eu te batizo, Davi e Evelyn na fogueira de São João. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Juro por Deus, São Pedro, São Paulo, São João Batista, que o Davi e a Evelyn são meus afilhados. Juro por Deus, São Pedro, São Paulo, São João Batista e a Sheila são minha comadre. Agora você põe a mesa, a comadre. Na vida. Quem sou eu? Aí, pronto. Essa vida. É pronto. Aí. Fim do batismo. Olha aqui, tia Maria. Crescer no YouTube.